Pessoal, você que se liga aqui no blog Alan Gonçalves via status, zap, Instagram, Facebook, olha só. Imagens de momento, 10 horas 16 minutos. A agência da Caixa Econômica de Bom Jesus, Tabapuana, encontra-se com alarme desarmado, emitindo uma cortina de fumaça, hein? Então, portanto, não é incêndio na agência da Caixa Econômica, e sim uma cortina de fumaça proveniente do alarme da agência que disparou aqui no centro de Bom Jesus, Tabapuana. A Polícia Militar do 29º Batalhão está aqui, já esteve por aqui os bombeiros e não há nada demais, apenas o alarme da agência que desarmou.